Oi, gente, tudo bem com vocês? Pessoal, esse aqui é um vaso de bromélia, bromélia cryptanthus. Gente, é um nome assim um pouco difícil. Vou deixar esse nome aí no. Ai, gente, esqueci o nome, como é que chama? Não, vou deixar esse nome na descrição, lembrei. Então, pessoal, olha, é uma bromélia cryptanthus. O vaso está bem cheio, pessoal, olha. Então, eu vou estar fazendo aqui o replante. Olha, gente, olha que florzinha linda que ela dá. Aí, pessoal, olha, vou replantar para esta panela. A panela velha. Inclusive, eu já tive até uma outra planta plantada nessa panela. Aí, eu retirei aqui da panela essa planta, passei para outro lugar, para outro vaso. Aí, gente, eu vou reaproveitar essa panela, fazer dela um novo vaso. Novamente, né? Porque ela estava ali encostada. Aí, eu falei assim, não, vou plantar aqui. Essa plantinha bromélia nessa panela. E é bom, gente, olha, que a panela é bem espaçosa, tá vendo? Olha. Aí vai dar pra ela, né, assim, ficar bem mais confortável. Vai dar mais mudinhas, né? Vai ficar lindo esse vaso aqui de panela, né, pessoal? Então, vou plantar. Vamos lá, pessoal. Aí vou estar agora tirando aqui, separando as mudinhas. E já volto já já com vocês, tá bom, pessoal? Olha só, pessoal, deu 7 mudas de uma só vez, 7 mudinhas. Olha, gente, que plantas lindas. Então, pessoal, agora eu vou replantar, já já volto mostrando o vaso para vocês. Olha, pessoal, acabei de plantar. Aí eu coloquei aqui, gente, a terra vegetal adubada, que eu adoro colocar nas minhas plantinhas. Coloquei também terra do meu quintal, tá, pessoal? Aí vamos acompanhar como é que vai ficar esse vaso de bromélia. Que breve voltarei mostrando para vocês esse lindo vaso, como ele vai estar daqui a uns dias ou daqui a alguns meses. E assim ficou então o meu vaso de bromélia, o replante da bromélia. Então, pessoal, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Quem está chegando, seja bem-vindo. Ativem o sininho e se inscrevam em meu canal. Tchau, pessoal!